O magistrado aceitou o pedido da Federação das Associações de Moradores do município do Rio de Janeiro, que argumenta que as obras poderiam provocar risco de lesão grave e difícil reparação no local com o corte de árvores. A decisão liminar ainda vai ser analisada pelo plenário do TRF2. STJ concede liminar a ex-deputado para que o governo libere a execução de emendas orçamentárias. Beto Albuquerque exerceu mandato de deputado federal até 31 de janeiro deste ano. Enquanto ainda estava no cargo, participou da elaboração do orçamento de 2015 e apresentou emendas parlamentares individuais. No despacho, o ministro do STJ, Napoleão Nunes Maia Filho, afirmou que as emendas dos parlamentares que não foram conduzidos ao cargo devem ter a liberação assegurada em igualdade de condições com aquelas apresentadas por parlamentares reeleitos. O ministro determinou então que o governo forneça a Beto Albuquerque a senha de acesso ao sistema e lhe dê novo prazo para incluir as informações necessárias para a liberação dos recursos das emendas de sua autoria. Beto Albuquerque não disputou as eleições de 2014 para o Congresso porque concorreu às eleições presidenciais como vice na chapa de Marina Silva. A decisão é válida até o julgamento do mérito do mandado de segurança pela primeira sessão do tribunal.